Guten Abend. Wie geht's dir? Alles schön? Alles gut mit dir allen? Ich will uns ein bisschen erzählen. Viele Leute haben mich verlangt, um uns ein bisschen zu erzählen. Sehr gut in der Bibel entsteht, uns ein bisschen überlegen. Dies uns, nein, uns muss man das machen, das Leben ein bisschen. Sie überlegen, was wir machen dauern. Wo wir besser können werden, ist ihm sehr schön. Hör dir was Bits erzählen von der Arbeit. Viele Leute dürfen sich sehr viel Arbeit übernehmen. Das wird nie auf. Wollen immer mehr arbeiten, wollen immer mehr haben, wollen sich besser was kaufen. Oft ist es so, auch wie besser sind es nicht. Wenn sie dann noch auf das Körper geht, wie heißt sie auch das Körper, das muss noch ein bisschen besser sein. Denn der andere sie was Frisches gemacht hat, muss er auch wieder was machen. Ich sehe schön, wer arbeiten kann. Ich sehe schön arbeiten. Aber das muss alles seine Schick haben. Viele Leute dürfen sich zu viel übernehmen und nachher fängt es dann nicht mit an. Das war der Fehl, sie übernommen, und den Tuss im Haus kommen sie oft noch. Jef Streit ist uns groß unwehre Tuss, weil kommen sie noch mit sie ganz Arbeit alles, was sie inrücht haben. Ist schön, wenn man alles sie Kurf kriegt, wenn man alles mag kriegt, so dass man das haben will. Aber man muss auch denken an seine Familie, man muss auch denken an das Leben, an die Gesundheit. Man darf nicht bloß denken an deine Körper. Oft ist gar nicht, was wir brauchen, da. Es ist bloß zum Körper, weil der Name hat das auch, muss ich das aber auch haben. In der Bibel steht das in Ephesus auch. Der Herr in der Philippiens Bauch steht uns auch so in da, Kapitel 2, Vers 14 und 15. Man soll alles machen, an Wundern und an schönen Bereich. Weil, wenn man so arbeiten geht, dann könnte man auch dicht nach Gott hin und dann geht Gott uns auch immer mithelfen. Hier in Ephesus Bauch steht auch in. Man soll arbeiten, aber mit Freude. Man soll das machen, weil das geht am Geld. Dann geht Gott uns auch mithelfen. Und man soll das Geld auch machen, dann andere. Ich kann sagen, vielmals noch heute, so viele Leute ist das noch bin alles auf in der Ruhe, weil das ganze Regen immer taugt. Dann kommen sie nicht noch mit ihnen enden. Ihr zu viel Arbeit ist alles so schwierig dieses Jahr. Ist wohl ein bisschen schwierig als die anderen Jahre, aber dem auch noch denken geht. Dieses Jahr ist aber wenig, was am enden. Das andere Jahr ist es doch so traurig gewesen. Das ist noch ziemlich regnen, aber viel haben sie auch finden liegen aber noch. Man darf sich dadurch anwenden, bloß wundern und bloß schimpfen. Wo oft im Haus ist kein Raum mehr. Die Leute kommen sich bloß nach, ist da viel Arbeit, muss da viel noch gemacht werden. Lassen sich noch kein Titel rauchen, lassen sich kein Titel vertellen, lassen sich kein Titel Bibel lesen, zum Singen, dann in die Kirche gehen. Das Leben dauert noch bloß zu leben. Das ist das Leben, das nicht sprondieren. Leben nicht mit Freude, morgen nicht mehr mit Lust. Ist groß, dass Lust alles over ist, als das gar nicht mehr ist. Und wo viel haben mit mir auch geredet. Viel Fruges auch, viel Fruges. Da muss ich uns auch bewundern, wie da in der Ruhe arbeiten, wie man die Hausarbeit machen. Und oft kriegt man nur rüber, dass es nicht auf ist, was man machen darf. Aber ich warte morgen.
den Ablo Schirmbe deit, den Ablo Stove deit, den Ablo Wundre deit. Dat dört nie sinn. Dat Arbeit dört nie vorgo, dat alle, wat man sich köpe kann, dört nie vorgo, weil dat dauert doch vorgo, da go kaputt. Mit der Zeit war es alt. Man muss ein Menschenleben weggeben. Solange es der Mensch hier noch ist, taugt mit uns, muss man sich freuen. Weil wie weiter? Der Morgen kann irgendwo nicht kommen. Und dann? Wo gehen diese von noch erzählen? Mit den Menschen, wo gehen diese von noch eine Grüße? Wo gehen diese noch Spaß machen? Schlimm nauf ist, wenn ein Mensch verloren geht, der verloren geht. Da wird auch sehr gerne Liebe, sehr gerne machen dort. Jeft Jof weht, jeft weht, der Lüge wird top sein mit Jof. Jeft weht Gott, nie bloß Schimpe, nie bloß Tove. Jeft weht, da wird Jof auch arbeiten helfen, da wird Jof den Top bringen helfen. Da. Und das nutzt nicht bloß arbeiten, um das alles top bringen. Den bloß an, da oben regieren, wie oben schicken, wie den bloß einen sehen, der dort muss kaufen, dort muss gastieren. Das ist auch nicht richtig. Denn da alle Taubarbeiten dauern, dann wird Taub bringen. Muss auch alle operieren. Alle müssen seine Meinung geben. Und ich suche nur, was viele Leute hören kriegen haben. Ein Mensch, sie arbeitet oder ein Mensch. Gerade bloß weht, kriegen die wieder auf. Dicht oder tot im Haus kriegt man uns keine Welt. Der man da nicht mehr isst, dann bleibt man uns feigeln. So ist jede Arbeit. So ist Jof Arbeit. So ist meine Arbeit auch. Viele Leute uns dicht rühmen. Da muss man gar nicht ganz so große Welt geben, was uns fehlt, was weit auf wohnen da. Aber man muss immer seine Arbeit wieder machen. Mit Lust, mit Freude, immer das richtig machen, immer alle an das mithelfen. Nicht bloß wundern, nicht bloß schimpfen, weil der meiste Anfänger dort bloß wundern, bloß schimpfen, bloß toben. Das bringt doch nicht vorwärts. Was nutzt das, ein großes Schmuck Haus haben, den da bloß vertonerig ist? Was nutzt das da, eine neue Arbeit, eine neue Auto haben, eine große Television und nicht Telefone. Wie so sehr denn die Utwange dauert, denn ist bloß Striererich, bloß Grummlerich, kann man sich bloß nur, ah, kann der andere nicht mehr ordentlich ankegen. Was nutzt da alles fein im Haus haben, denn der Leute nicht fein ineinander sind, denn der nicht schön ineinander sind, denn der Leute sind nicht mehr respektieren dauert. Wenn im Haus bloß Traurigkeit ist, nutzt doch alles nicht. Was nutzt das viel Geld haben, denn oft der Leute sind krank, machen noch nie einen Doktor, hier passen sich nicht auf. Haben wir doch, kann er nicht ordentlich schlafen, kann er nicht ordentlich essen, alles dort schoren. Sind schwul. Haben Kopf wir doch, räuchen wir doch. Nutzt das denn auch was? Ich hoffe, dass die Leute sich so quälen, um nachher alles zum Doktor hinzubringen. Sie müssen sich noch nie prondieren, das, was sie uns Top-Arbeit haben. Ist nicht verkehrt, aber. Nein, ist nicht das, was ich sehe. Aber alles muss seinen Schick haben. Da muss Tita alles sein, so es in der Bibel steht in den Ekklesiastischen Bauch. Muss du Tita sein zum Arbeiten, Tita sein zum Rauchen. Mut Zeit sein, damit die Leute top kommen, zum Vertellen, mit Spaß machen. Mut Zeit sein, deine Familie, der Gott. Alles muss seine Zeit, alles hat seine Stunde. Man kann nicht alles mit Eis machen und man kann sich nicht der Fehl übernehmen. Man muss weiter, jeder an sich hat sein Limit. Jeder an sich wird, was er machen kann. Und was nie hingeben wird. Man tut sich auch nie. Aber Eile oder verloren, das hört auch nie. Man muss machen mit Freude. Man muss leben mit Freude.
Man muss sich schön topsen. In der Bibel steht auch in, dass ihr später ein drei Stück Brot haben, als ein Haus voll sangerich, voll strierich Uneinigkeit. Keine Ansicht macht doch schirmt wahr. Keine Ansicht macht rungemacht wahr. Jede Ansicht tät sie weh, das Zeuge. Da wege, den muss wir auch weit geben. Da lüge wat topschen mit uns, wat arbeiten mit uns. Muss auch sein, wat der Magen da, weil öfters weit die Gäune, wat der andere alles mitmachen tät. Weil die Gäune, wo ein großer Arbeit ist, der andere uns hat. Und auch da, wat uns Licht ist, der uns, kann auch schwierig sein unter den anderen. Man kriegt bloß die Route, man wird bloß, was der andere mitmacht hat. Denn man dasselbe Arbeit macht hat und dann dasselbe Schick, was der andere hat. Sonst wird man das nicht. Da wege, darf der andere respektieren, jef der andere weit, lad Tita jauf, darf jauf nicht viel übernehmen. Weil das kann uns Traurigkeit geben. Der Herr wird ja auf alles oben, wird das Leben oben und dann. Muss die ganze Familie mit uns lernen. Muss alles in Schick haben. Passt ja auf Leben ab. Passt ja auf Arbeit ab. Passt ja auf Familie ab. Passt ja auf Gesundheit auch ab. Gedanke immer stark taub nehmen. Dat je niet in de verkeerde wijze in de vallen douwen. Dat je immer top kan zien met God. Dat de traurigheid niet overnemen. Dat. Nu zijn zij veel luien, zeg ik. Dat we traurig leven. Dat we niet uitwangen, dat we zich niet vertellen, want dat heeft nog niet zo heen. Past op. Dat niet overhand nemen, dat de traurigheid. Dat je ook niet te veel kopbreuk maken. Dat heeft alles zijn tijd. Het komt nog weer heen waar we alle top komen kunnen. Alle vreugde vertellen kunnen. Alle vreugde vieren kunnen. Blijf top met God. Want het zijn kind Jezus afgeeft. Dat we ook fris en gauw leven kunnen krijgen. Blijf top met God. Hij past ons ook immer op. Und habe ich uns immer gut sein, habe ich uns immer schön sein, habe ich uns freudig sein, habe ich uns stark sein, habe ich uns nicht krank sein, habe ich uns nicht traurig sein, habe ich uns schön sein. Wenn immer mit Gott top leben, dann kriege ich auch das Leben, was für immer ausholen wird. Und das ist auch nicht für jeden. Wir müssen weitgeben, das Leben, was mit uns top arbeiten darf. Jeft weit. Alles, was da gemacht wird. Arbeit im Haus ist auch Arbeit. Viele denken, das ist gar nicht. Nein, macht das muss. Das Haus ist abräumen. Mir mag keine aufpassen, wo so viel Frucht ist, das mag dauern. Denkt man, dass das so leicht ist. Viele Stellen, was das nicht weggeht. Viele Stellen, was so sagt, das ist keine Arbeit. Das ist so leicht Arbeit. Nein, jede Arbeit hat seine Welt. Oder im Ross, oder in den Sternen. Jede Arbeit hat seine Welt. Jede neue Welt respektiert. Das darf nie zu viel überlassen, übernehmen. Weil das darf auch nicht gehen. Man darf nicht so denken, ich will hören, das, was der andere hat. Oder ich muss besser teilen, hören, was der andere hat. Oder ich muss mehr sehen, als meine Namen, meine Freundschaft. Ich muss so rasch aufkommen. Ja, aber... Gibt es auch hin. Wartet auch nicht zu viel. Kann die da welche auch Ruhe haben? Kann die da welche auch schlappen? Da muss sie erst alles bedacht werden. Ja, und sie hat auch. Wie Zwänge haben, aber besser leben. Da hat immer schön mit ihrer Familie leben. Da hat immer schön mit Gott top sein. Dann komm je wieder, komm je vorwärts.
der man tafel sich overlaupen will, das bringt uns auch nicht da weit. Ist richtig so? Ja, ich verstehe. Alles nach seinem Schick. Alles hat seine Zeit. Man muss sich lebend aufpassen. Man muss wehgeben, damit uns taub sind. Man wird nie morgen kommen dort. Deswegen, alles hat seine Zeit in dieser Welt. Lass die Zeit auf. Lass die Zeit auf Familie. Lass die Zeit auf Gesundheit aufpassen. Lass die Zeit alles. Alles hat seine Zeit. Und die Zeit so rasch vergehen. Die so rasch verlaufen. Der man sich so denken, der man kriegt den Bitz nach hinten. Wo viel ist es verlaufen, wo viel ist es vergangen, und wo viel Teile hat man getriegt kriegen, und wo viel Teile hat man gewonnen. In unserem Leben, dass man so denken, der Leute, wo soll das nur wahren, wo komme ich vorwärts? Aber der man nur so denken, der, man hat das doch kriegen. Man ist doch vorwärts gekommen, hat doch alles richtig geöffnet. Deswegen, das hat alles sein Zeit. Passt ihr auf Leben ab, bleibt immer top mit Gott, laut nie Jesus im Stich lassen, laut nie ihr Hoffnung im Stich, ihr Glauben laut nie vergeben, nie aufgeben, macht immer das richtig. Nie immer so denken, man muss mehr sein als der andere. Nein, weil kein Mensch ist mehr. Wir sind alle vereint an Gott. Man muss bloß sie best machen, dass Gott uns auch immer mithelfen wird, dass Gott uns immer danken wird, dass Gott immer uns aufpassen wird, immer das richtig machen, solange man noch lebend hat. Nie so denken, dass einer drinnen liegen, nie so denken, verkehrt alle machen. Immer das richtig und das Bias machen, so dass das Hirn geben wird. Das schauen wir mal. Ja? Ganz genau so? Vamos lá então, fé lua, como não? Dá o rio de escriva, né? E não era só que eu vejo ela escriva dentro. E você sabe que sai, Cris? E você sai? Ja, grüne kommen da, dann kicken wir hier alles schreiben dort. Ich verzeihe. Mein Lieber, der schreibe, ich war nicht schwanz Tersmann. Arlindo Utpadel Pomerode, Alessandra Nolasco, vê alles noch, kriegone alles sein hier. Kim Tiden Irina, Elma Morales, alles schön, Rita Dias, vê noch, Edinaitski Krüger, Kraut Grusta D. Ederson Lenira Blanc, boa noite, Gonovant, Roni Staubel, belas palavras, grande abraço, muito obrigada, Ari Nuremberg, Gonovant, boa noite, Reneu Ott, obrigado pela linda mensagem, muito obrigada, quem mais está vindo? Alguns comentários não estou conseguindo ver, ler aqui que já subiram. Solene Paulo Cifer, boa noite. Josiane Nuremberg, essa guerreira, querida amiga também, né? Sempre se desafiando, sempre lutando, nunca deixando de se esforçar, de trabalhar, fazendo tudo com dedicação. Isone Valdomiro Krüger, boa noite. Sabrina Nartigal, boa noite. Roslene Bergman, boa noite. Lá de Pelotas, grande abraço. Gonovant. Alvarina Garcia Padilha, boa noite. Quero que você ore. Isso, vamos orar depois, sim. Douglas Ratke, boa noite. Dalila Artigas, boa noite. Gleci Ivan Bus.
Altair, Juliane Roots, boa noite. Gigi Klupelk, boa noite. Ilane Bund, boa noite. Leni Royan, boa noite. Elma Morales, linda mensagem, querida pastora, muito obrigada. Stephanie Volter da Fonseca, boa noite. Grande abraço para ti também. Noeli Forpagel, linda mensagem, querido Deus, nos abençoe. Amém. Liko Volter, Zayeshmuak, Dangashan, Graut Grustadi. É. Alessandra Nolasco, boa noite, abraços. Evani, Marli Bernd, deixa eu ver aqui, Fabiane Schmalfus, bela mensagem, amo tu. É, e tuas mensagens são muito verdadeiras. Muito obrigada, grande abraço para ti também, querida Fabiane Schmalfus, abraço para ti, para toda a tua família. Matheus Vinícius Seifeld, boa noite. Mara Barça, boa noite. Valdir Reinke, boa noite, que bom. Linda mensagem. Valdir Reinke, Haverman, Foz do Iguaçu, Paraná. Grande abraço. Norma Buchwitz, Vila Princesa Pelotas, Negrinho Custódio. Paz, que a paz do nosso Senhor Jesus Cristo possa sempre estar conosco. Jennifer Klum, boa noite. Cristiane Neufel, boa noite. Lauro Souza, boa noite. Matheus Vinícius Seifeld, boa noite. Arita Maria Dravans, boa noite. Aldina Vruck, boa noite, pastora, bela mensagem, muito obrigada. Edna Geraldo Klug, tá na escuta, né? Tá achando lindo, que bom. Lá de Arroio do Padre, grande abraço para Arroio do Padre. Ilka Scher, oi, eu e a Norma estamos te assistindo. Grande abraço para vocês, viu? Grande abraço para o pessoal do Morredondo. Loniram, boa noite. Um abraço para você e sua família também. Quem mais? Telmo Bert. Jason Rafael, boa noite. Délia Milbrat, boa noite. Tudo bem? Que mensagem linda. Bem assim, abraços. Muito obrigada. Oneide da Silva Gayer, boa noite. Sidney Hart, grande abraço, boa noite. Elda Volney Roots, boa noite, linda mensagem, muito obrigada. Gildo e Erna Maria Turov, né? Boa noite pela live, né? Muito bem. Guido Alberto Klug, boa noite. Beatriz Dalman, Darlene Belling-German. Deus que decide a nossa vida, vamos rezar a Ele e agradecer sempre pela vida, é isso aí, né? Tudo está nas mãos de Deus, né? Por mais que a gente faça os nossos planos, é Deus quem dirige os nossos passos. Juliano Blank Mühling, grande abraço. Joel Amaral, a paz de nosso Senhor Jesus Cristo também esteja contigo. Fabiana Zan, boa noite. Emerson Fels, também assistindo, né? Nelza Maria Köhler, boa noite. Fabielle Neufeld, boa noite. Grande abraço. Jefferson Dickman, de Curitiba, Paraná, também assistindo. Grande abraço. Cristiane Neufeld, de Pelotas. Éder Hartwig, boa noite. Elza Lorena Schelin, boa noite. Ademar Nilda Birhaus, boa noite. Neuza Hartwig, Celi Bor, boa noite, lindas mensagens. Tudo bem, pastor? Tudo bem, graças a Deus. Mário Francisco Cifer, linda mensagem, boa noite. Fico muito feliz quando vocês gostam das mensagens, quando vocês gostam dos hinos, das reflexões. É bom a gente conversar, é bom a gente avaliar. Às vezes a gente não deixa nem tempo para reavaliar a nossa vida, para nos avaliar. Às vezes a gente não deixa tempo para nós mesmos e nem para aqueles que estão conosco. Então tudo neste mundo tem o seu tempo, cada coisa tem a sua ocasião. Não desanimemos diante das dificuldades. São as dificuldades que nos fortalecem, nos tornam mais sábios.
Não nos acostumemos tanto a reclamar, sejamos mais gratos, que possamos orar mais a Deus, que possamos ser mais bondosos, não viver apenas muitas vezes por competição, mas viver fazendo aquilo que nós gostamos. Há tanta gente que se submete a trabalhos que muitas vezes não gostam, só para ter mais do que o outro. E de que vale, do que vale isso? Se a gente não consegue levar nada. E muitas vezes algumas pessoas trabalham tanto, não são valorizadas, né? As pessoas buscam essa valorização e muitas vezes não há. Muitas mulheres também não são valorizadas nos seus trabalhos e elas sempre precisam provar que são capazes. Capazes de ocupar uma posição de liderança, que são capazes de coordenar uma casa, que são capazes de exercer um cargo maior, muitas vezes não são valorizadas e muitas vezes não são colocadas como capacitadas como alguém de confiança. E isso é muito triste, todos nós temos o nosso valor, cada trabalho, sendo ele honesto, ele é digno, ele deve ser valorizado, seja ele o trabalho do campo ou na cidade. Não podemos menosprezar, muitos menosprezam os agricultores, acho que eles são sem cultura, muitas vezes sem instrução, mas essas pessoas têm o conhecimento pleno da plantação, de como produzir alimento. Eles têm uma sabedoria muito grande que muitas vezes outras pessoas não têm. Cada pessoa tem o seu valor, cada trabalho tem a sua importância. Só que nós não podemos fazer mais do que as nossas forças, que é a nossa capacidade. Não podemos nos sobrecarregar. Devemos fazer sempre o nosso máximo, o nosso melhor, mas também sem deixar de lado a nossa família, a nossa vida, a nossa saúde. Tudo tem que ter o seu limite. Tudo também tem que ter o seu tempo. Não desista. Certo? Vamos mandando mais um abraço. Mário Francisco Siffert, Verani Valmiro Wendler, Gilberto Krüger, boa noite, Aldilson Becker, boa noite, Hilton Arnaldo Conflans, boa noite, Ayrton Birhaus, boa noite, Lorecir Nolasco, boa noite. Daqui a pouco trazendo uns hinos para vocês, deixando rodar um pouquinho, aleluia aqui. Aleluia, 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 aleluia. A canção fala de amor, fala de fé, fala de dor, o amor que cura com poesia. A canção fala por nós, eleva Deus a nossa voz, o coração que chora de alegria. Para vocês, né? Desde já agradecendo pela presença, pela participação de cada um de vocês nesta live desta noite. Vida vazia!
vida vazia, né? Quantas pessoas estão vivendo uma vida vazia, onde não tem objetivos, onde se sentem sozinhos, onde se sentem sem valor, não é verdade? Tantas e tantas pessoas vivendo essa vida vazia, né? Quem mais está aí? Jacira Crevito, de Santa Maria de Jeitibá, Espírito Santo. Thalin Artigal Fenske, boa noite. Carlos Roberto Birhaus, de Camaquã, grande abraço. Elisandro Roloff, boa noite. Lissandra Yairton e Larissa Knights, que também estão assistindo. Jenny Klump, boa noite. Matheus Liu e Graziela Pigloff. Joel Amaral, boa noite. Maritane Ribeiro Xavier, quero ouvir Segura nas Mãos de Deus, se for possível. Posso trazer, sim. Queria ouvir o hino Chuvas de Bênção, porque aqui choveu. Foi chuva de bênção. Queria ouvir aquele hino Chuvas de Bênção. Posso trazer depois, sim, Chuvas de Bênçãos. Né? Dorilda Köhler, linda mensagem, obrigada. Que bom que vocês estão gostando, né? Como eu tenho saudade, estarei sempre com Jesus, meu Senhor. Palavra.
Quem mais está aí? Jennifer Helver, boa noite, Josi, que Deus possa nos abençoar em cada passo de nossa vida. Amém. Que Ele possa sempre nos abençoar, sempre nos guiar, sempre nos iluminar. Um abraço para ti, saudades dos encontros, que possamos nos reunir para tocar novamente. Isso aí. Vinícius Bergman, lá de Turuçu, boa noite. Grande abraço para toda a família Bergman. Karen Ott, estamos na escuta na casa da mãe de Linde Ott. Abençoada noite para vocês também, toda a família Ott, né? Leandro Abraham Feus, né? Grande abraço para ti também, tá mandando as mensagens. Marlene Herger, tá sempre assistindo lá no Povo Novo, Rio Grande. Adoro ouvir teus hinos, suas mensagens, beijos à família. Muito obrigada, né? Grande abraço para ti também, Marlene Herger, né? Ela que é parente, né? Um pouco parente também, né? Grande abraço para ti também. Deus sempre te abençoe e toda a tua família. Trazendo então o hino que foi pedido antes, se as águas do mar da vida, né, segura na mão de Deus, foi pedido e depois também pediram chuvas de bênção, agradecer as bênçãos que Deus tem nos concedido, tem nos proporcionado dia após dia. É sempre bom ter um coração grato, né, por tudo que nós temos, né, por tudo que Deus tem nos permitido, né, conseguir na nossa vida, né, seja pelo nosso trabalho, seja pela nossa vida, por nossos amigos, pela nossa família. É sempre bom agradecer. Se as águas do mar da vida, né? Às vezes a gente parece que tá no fundo do poço, parece que a linha está prestes a se arrebentar. Parece que estamos no nosso limite. Parece que essas águas da vida, essas tormentas que muitas vezes a vida coloca no nosso caminho, querem nos calar, nos afogar, nos sufocar. Nós precisamos reagir, precisamos segurar na mão de Deus para que nenhum mal nos atinja, para que esses problemas, essas aflições não nos sufoquem, não nos afoguem, para que nós possamos ressurgir dia após dia, nova criatura, mais unidos com o Senhor. Não deixemos que as adversidades, as dificuldades, as tormentas, as águas da vida, os problemas da vida nos sufoquem, nos afoguem. Vamos segurar na mão de Deus e sempre seguindo em frente. Vamos nos reinventando. Vamos nos remoldando, mas jamais vamos desistir. Jamais percamos a fé, jamais percamos a esperança. Olhem firme para a frente com toda a confiança. Confie em Deus e todos os seus planos darão certo. Certo, pessoal? Se as águas do mar da vida, vamos lá. Águas do mar da vida, que
Vamos ver quem mais está conosco nessa live, quem está assistindo. Sérgio Stern, boa noite, de Pelotas. Leandro Abraham Feus. Solismar, Rosângela, grande abraço. Iselda Bold, boa noite. Quem mais? Hino Chuvas de Bênçãos, né? Já vou trazer depois. É, quem tá pedindo aqui é o Sidney Hartwig, né? Aldina Vruck, Anjos de Deus, posso trazer sim, Anjos de Deus. Nara Elineu Burroetz, boa noite, se possível toco o hino um dia por vez, posso tocar também. Elisângela Groten, boa noite, grande abraço. Teresa Schwartz, boa noite. Linda Schultz Naimok, acho que é assim que se escreve, assim que se lê, né? Então, boa noite, grande abraço para ti também. Todos vocês que estão assistindo essa live, deixe seu boa noite, diga de onde você é, que eu mandarei um grande abraço para cada um de vocês, certo? Trazendo então Chuvas de Bênçãos e Zelda Bolt de Santa Catarina assistindo, né? Que beleza! Hoje nós temos participação de Santa Catarina, Paraná, Espírito Santo, né? Quem mais que está participando? Selene Schultz Reynolds, boa noite, grande abraço para ti também. Pessoal vindo e participando conosco nesta live, que coisa bonita, né? Então, chuvas de bênçãos, agradecendo a Deus por todas as bênçãos que Ele nos deu, que Ele nos dá todos os dias, né? Então, chuvas de bênçãos pro pessoal. Está aí, Marcelo Bartz, boa noite, grande abraço.
Gustavo Robusbeuk, boa noite, vizinho. Estamos ligados aqui em Pelotas, né? Grande abraço para vocês, viu? Que Deus sempre possa abençoar e proteger a família de vocês. Que logo possam estar em casa com a filhinha de vocês também, viu? Grande abraço para vocês, então. Fabiane Schmalfus. Ai, meu coração, todas as vezes que eu ouço o hino Segura na Mão de Deus, me emociona. Ai, que bom, né? Que bom que te emociona, que te toca. Fico muito feliz que, de alguma maneira, né, esses hinos possam levar alguma lembrança, alguma recordação que possa tocar teu coração. Grande abraço para ti, viu, Fabiane? Irley Wilson Roots, lá da Estância da Figueira, viu? Só também escutando aqui, né? Participando. Solismar e Rosângela são do Espírito Santo também. Espírito Santo sempre participando em peso. Ingarstor, boa noite. Lindo teu programa. Estou assistindo do Centro de Pelotas. Grande abraço. Deus te abençoe. Boa semana. Muito obrigada igualmente, tá? Deus sempre possa te abençoar. Aqui muito tormento no Morro Redondo, viu? A Ilka Cher coloca muito tormento agora, viu só? Vamos trazendo então, tomara que a tormenta passe, que não estrague nada, que todos fiquem em segurança, né? Orar que Deus, para que Deus proteja sempre a todos, né? Trazendo mais alguns hinos, me pediram o hino Um Dia por Vez, pessoal gosta bastante, eu gosto também. Tenho paixão por esse hino, Um Dia por Vez. E é o que a gente tem, né? Um dia de cada vez. A gente tem um dia de cada vez. Então, não vamos nos afobar, né? Um dia de cada vez. Um dia por vez, trazendo então. Depois também trazendo Anjos de Deus. Valdir Krönig Paifus, de Rio Grande também, né? Várias cidades também participando, Camaquã, Rio Grande, Pelotas, São Lourenço, Canguçu, Turuçu, Morro Redondo, Arroio do Padre. Coisa boa, né? Que coisa boa tê-los aqui comigo. Mande seu recado, seu boa noite, para que eu possa também mandar um grande abraço para vocês. Negrinho Custódio, ele que é radialista também, né? Lá de Pelotas. Ele tá jantando e ouvindo os belos hinos. Que benção, que coisa boa. Grande abraço para ti. Davi Bran, de Domingos Martins, Espírito Santo, também participando, viu só? Coisa boa. Trazendo agora Um Dia por Vez e depois Anjos de Deus também pediram, né? Vamos trazendo então os hinos. Se eu tô esquecendo de algum hino, por favor, me recordem, tá? Um dia por vez. Minhas mãos.
por vez, né? Concede-me forças para em cada dia eu possa viver o teu querer, né? Às vezes só com a força de Deus mesmo, né? Às vezes acontece tanta coisa na nossa vida, é tanta paulada que a gente leva da vida, né? Ou leva das pessoas. Às vezes é tanta desilusão, tanta decepção, que só com a força, com a ajuda de Deus mesmo para seguir em frente e um dia de cada vez. Às vezes a gente tá num dia péssimo, um dia ruim, parece que nada está dando certo, vem aquela tristeza, aquela angústia, o desespero. A gente olha para cima e se pergunta: Senhor, da onde virá o nosso socorro? Da onde virá as nossas forças? Da onde virá a nossa solução? E o nosso socorro, ele vem do Senhor Deus que fez o céu e a terra. Ele que nos fortalece, ele que nos anima. É um dia de cada vez. Depois da tempestade, vem a bonança, vem o tempo bom. A tristeza pode durar, o choro pode durar uma noite, mas a alegria vem logo a seguir. Tá? Por mais difícil que seja a situação que você, olha, você mesmo, tô falando contigo, você que tá triste, tá querendo desistir de tudo, largar teu trabalho, largar tua família, largar a tua vida. Não desiste. É o mal querendo te tentar, querendo te fazer cair, te fazendo desistir da vida, desanimar. Não desiste, não se entregue. Não deixe as forças do mal, a escuridão te dominar. Olhe para Cristo, para Deus. Ele é a luz que ilumina a nossa vida. Ele quer te fazer vencer. Ele quer te fazer seguir em frente. Ele quer que você se sinta vitorioso, orgulhoso. Então, siga em frente. Não desiste, não desanime diante das dificuldades, das adversidades. Viva um dia de cada vez. Certo? Vamos lá. Eliane Carvalho da Silva de Cristal também participando. Ah, que coisa boa. Arlete Nartigal, Ingrid Fischer, querida amiga Ingrid Fischer de Canguçu, fotógrafa, né? Excelente pessoa, admiro muito. Ela coloca linda canção, né? É muito linda mesmo, um dia por vez, né? Jaci Acrevita, estou adorando os hinos, são muito lindas, né? Um grande abraço, que bom. Ademar Bus, de São Leopoldo, também participando, né? Coisa boa, grande abraço para São Leopoldo. Wilson Bosenbecker. Tá muito bom o programa, ótimozinhos. Que bom que vocês gostam, né? Silvane Stabenow. É assim que se diz? Se eu errei, perdoe minha pronúncia. Muito bom, mando um oi para minha família. Amorim, obrigado por manter a religião e a origem pomerana. Sim, sempre tento trazer mensagem pomerano também, quem perdeu a mensagem pomerano tá no início, né, dessa live, posso assistir depois, ficará gravadinha, tá bom? Mensagem pomerana sobre o trabalho, né? Negrinho Custódio também, Thaisa Rettmer Rins, né? Família Rins lá da Harmonia, todos assistindo, grande abraço para vocês, viu? Família muito querida também. Trazendo então, que me pediram, anjos de Deus, anjos de Deus. Depois trago para vocês um pomerano, tá? Tá bom, pessoal? Espírito Santo também acompanhando. O pessoal gosta bastante do pomerano. Depois trago um pomerano também. Então, anjos de Deus, vamos animar um pouquinho. Tomando um gole de água, garganta ficando seca. Água é vida também, a gente precisa sempre se hidratar, né? Então, anjos de Deus, vamos lá então, trazendo um ritmo mais animadinho. Yeah.
Gosta bastante, né? Quem mais está aqui assistindo? Vamos ver aqui. Mônica Cifer, grande abraço, Mônica. Lisonha Nuremberg, boa noite. Estamos lhe assistindo, eu e meu esposo, Ismar Nuremberg, de Pelotas, lindos seus hinos, amamos. Que coisa boa, né? Que felicidade saber que vocês gostam. Me deixa muito feliz mesmo. Alete Blank, boa noite. Grande abraço para ti. Ari Nuremberg, linda live. Que bom que vocês gostam. Alete Blanc coloca lindo, que bom, fico feliz que vocês estão gostando, né, desta live de hoje. Trazendo um hino, então, em pomerano, também, em pomerano, né? Muita gente que fala pomerano, tá sempre escutando esta live também. Então, trazendo mais uma vez o hino em pomerano. Em pomerano, né? Trazendo então, eu sei quem eu sou, Igwaid Verik Bion, Silvane Stabenov. Eu não sei se estou pronunciando certo, né? Ela coloca meus parabéns, muito obrigada. Maria de Lourdes Malikowski, né? Muito lindo, muito obrigada. Se eu às vezes falar o nome errado, me perdoem, tá, pessoal? Às vezes a gente não sabe pronúncia. Igwaid Verik Bion, eu sei quem eu sou, Igwaid Verik Mok, Igwaid Kef Sun, Amik Bion Top Mit God, eu sei quem eu sou, eu sei quem eu, o que eu faço, eu sei que eu tenho pecados, mas estou com Deus, né? Pedir que Deus sempre nos oriente, nos perdoe, nos mostre o caminho certo. Vamos lá então? Oh, my.
Weit Weg Bühne, eu sei quem eu sou. Jesus é o caminho, a verdade e a vida, né? Vamos ver aqui. Edi Weber, boa noite, muito lindo, muito obrigada. Ingrid Fischer, você é demais, minha amiga querida, muito obrigada. Agradeço pelo teu carinho de sempre, né? Deus sempre possa te abençoar, né? Você também, que é uma guerreira, já venceu tantas adversidades, tantos obstáculos, sempre se mantém firme, né? Motivo de muito orgulho, né? Deus possa sempre te abençoar. Leoni Maron, né? Muito lindo esse hino. Sou de Pelotas, grande abraço para Pelotas. Incarstói, lindíssimo, que bom, que bom. Jacira Crevito, você é demais, amiga, você arrasou. Em Pomerano, gostei muito, linda. Muito obrigada, pessoal, assim, eu fico até sem jeito. Que bom que vocês gostaram, né? Maria de Lourdes, Malikowski, né? Maravilhosa essa canção. Sou de Santa Maria de Jequitibá, viu? Só Espírito Santo, em peso, sempre participando. Um dia eu vou visitar vocês aí, viu? Vocês lá do Espírito Santo, né? Domingos Martins, Santa Maria de Jequitibá, né? Toda aquela região. Vou visitar um dia desse, me aguardem, um dia eu vou lá, tá? Jorge Tesmer, boa noite, tudo bem, Jorge? Grande abraço. Vamos assim, né, trazendo mais um hino para vocês. E depois, né, depois também encerrando a nossa live, né? Trazendo mais um hino, se mais eu pudesse, se mais eu pudesse te amar, meu Senhor. Ah, Maria de Lourdes, coloca ali, seja bem-vinda, muito obrigada, agradeço o carinho de cada um de vocês. Um dia eu vou lá conhecer todos vocês, né, toda a região lá, todos os pomeranos, se Deus permitir. Jean, André, Gripe, Oswald, boa noite, Jean, grande abraço também. Vamos lá então, trazendo agora, se mais eu pudesse... Agradeço a vocês que participaram desta live de hoje. Me despeço de todos, desejando que todos possam ficar com Deus, que Deus possa abençoar a todos, possa restaurar a saúde daqueles que se encontram doentes, possa dar novo ânimo àqueles que estão entristecidos, possa dar força àqueles que se encontram fracos, que Deus possa estar
com cada um de vocês hoje e sempre. Obrigada pela atenção, pelo carinho, um grande abraço e até uma próxima oportunidade. Orai sem cessar, nunca percamos a fé, nunca desanimemos, Deus está conosco, vamos sempre estar com Ele, lutar para sempre firmes com Ele, caminhar e sempre conseguirmos também alcançar os nossos sonhos, os nossos objetivos, sem deixar de fazer aquilo que nós gostamos, sem deixar de nós nos valorizar, sem deixar de fazer também sempre e praticar sempre o bem, sem olhar a quem. Grande abraço, que Deus abençoe a todos. Boa noite, um beijo no coração de vocês. Oração é conversar com Deus, oração é tocar o céu, oração feita por um justo tem o seu valor. Oração é como água na vida, oração pro crente é a saída, oração é acionar a fé, Deus te põe de pé. Pois a oração é a chave da vitória, quando eu oro, o céu se abre, quando eu oro, a estremece, quando eu oro, sinto Deus presente, posso adorar, quando eu oro, tempestade abala, quando eu oro, inimigo cala, bênção se posso aguardar, resposta logo vai chegar. Oração é agradecimento, oração não é só pedir, é gratidão também. Mas o é o céu ficou parado.